Vai, Roberto, tu tá aprendendo mesmo. Superei o mestre, é assim, aprendi. E Roberto, nós vamos ser amigos daqui pra frente, até, viu? Eu fiz o curso, agora você vai ter que me pagar. O quê? Que eu ganhei. Vou te pagar, dispensar a parcela do curso, viu? Eu não preciso pagar, não. Não, esse mês não, só o outro. Tá bom. Mas aí a parcela que era pra esse mês, eu vou jogar no outro. Esse mês tu não precisa pagar. O outro, sim. A outra eu pago as duas. Isso. Ah. Mas a desse mês tá dispensada. Paga só no outro mês, as duas, tá? Entendi. Mas eu tô bom agora, então. Não, tá mestre. Gente, o Roberto aprendeu demais e eu pensei, eu não dava nada por ele, por esse aluno. Eu só chamava ele de bocó. Ó, que ganha deu. Ganhei. Ele já conseguiu montar um chiqueiro com três porcos dentro. Senhor Mar, eu queria conversar um negócio com o senhor. Não, você gente... separa as pernas do teu pai. Queria ver do serviço de amanhã. O que tem? Como é que a gente vai resolver, porque... Quando tu trabalhando, sai daqui, canga. Não, para conversar melhor. Conversa, não tô te ouvindo, tu não tá me ouvindo, não? Que... Pode sair. Da empreita de amanhã. O que, que tem? Que hora que é pra nós ir? Não, sai daqui. Eu tô conversando com a Maria Chica. Sai daqui. Pera aí, Maria Chica. Pra nós ir 5 horas, é? É. Agora 4 horas, só por causa dessa salinha essa tua. Então eu vou dormir. Aqui não. Sai daqui. Aí quando foi em 82, não tinha trio elétrico pra rodar o carnaval lá em Salvador, tinha quebrado o dele lá. O prefeito ligou pra mim: ó, Mato, ainda tem aquele carrinho de som, que era esse aqui. Eu digo, tem. Que foi? O trio quebrou e eu queria que tu rodasse lá o bloquinho. Aí ele falou assim: ó, mas lá tu altia o som todinho, porque senão não vai dar pra fechar a festa. Eu falei, não, aí não. Ele disse, altia. Eu digo, não vou altiar. Ele altia. Eu falei pro Racine bem aqui, dizendo que é você que tá mandando eu altiar o som todo. Ele assinou. Cheguei lá. E já tava aquela muvuca de gente e tudo. Aí a Ivete Sangalo já chegou e já começou, não contou a história, subiu em rima de meu carro e começou a sambar e cantar. O som saindo aqui. O povo tava aqui. O prefeito não mandou tu botar esse som alteado todo, não? Eu. Rapaz, no que eu alteei, aquele monte de gente que tava aqui foram pra trás. Meu foram bater Deus. Mais de 20 metros pra trás. E as vidraças dos prédios, tudo estourou, quebrou tudo. Aí a multidão zangou comigo. Que som desgraçado é esse que tá matando o povo? Vamos te bater. Eu falei, epa. O prefeito seu assinou. Ele que mandou altear o som todinho. Peguei, baixei. Bati a tampa aqui. Fui embora. A Ivete Sangalo caiu com as 6 bailarinas que tava dançando em riba de meu carro. Em 2 tem uns pisão. Que ela pisou sambando em riba de meu carro. Tá afundado até hoje. E a banda? A banda tava tocando aqui dentro. Tinha 20 pessoas aqui da banda, né? Que é os técnicos, o guitarrista e tudo. E elas... 6 bailarinas aí em cima, mas a Ivete Sangalo em riba do carro. Os pisão tá em riba pra dizer que eu tô mentindo. Vai lá pra tu ver. E se arrumar, eu vou tomar banho. E que diabo é que eu quero saber? Eu tô avisando o senhor, se eu não me ver mais aqui, que eu tô tomando banho. É, nem sabia nem que tu existia se tu não voltasse aqui pra falar. Nem mais lembrar que tu existia. Mas você gosta de mim, gosta de mim. Gostar, eu gosto da Maria. De tu não. Tu é o atulero. Eu te amo, Cláudia! Ah, caçar o que fazer, Roberto? Onde acha que tu tá? Vagabundo de vergonha! Vem pra casa! Vai lá, cavalo! A melhor voz que acha assim no cantor, pode ser em geral, velho. Melhor voz, né? Seu Osmar, né? Melhor voz. É, seu Osmar primeiro. Se não falar que é eu, vou mandar o Dor embora. Tá bom, tá falando aqui já. E você, Roberto? É. Manel Gomes. Seu Osmar. Seu melhor ritmo, assim, que você acha, pô, esse cantor que tem um ritmo massa, velho. Tem forró que é bom, eu gosto de forró. Forró? É, tinha um cara cantando forró. Seresta do seu Osmar. Melhor letra, assim, na questão das músicas, velho. O cara tem letra... Melhor letra que escreve, né, a letra da música. Seu Osmar. Fala a letra dele, então, aí. A letra? É, na música dele, vai. Rapariga. Beleza. Essa sempre tem. Tá, fala outra. Rapariga, nota 10. E a outra música? Rapariga, gente fina. É várias. Mais uma. Vendedora, né? Vendedora de amor. É, vendedora de amor. E o maior cantor que tem a questão do repertório. O maior repertório, aquele repertório que faz sofrer. Com certeza. Seu Osmar. É, Ivonei. Então, resumidamente, Ivonei Fernandes, pra vocês, ele é o cantor perfeito. Não é fã dele, não é? É. Cadê seu Osmar? Ô, seu Osmar, chega aí.
felicidade dele. Alô? Obrigado, mano. Falando pro Enem aqui, tá, as respostas do Enem. Ele está tímido. Ele falou o quê? Ele está tímido, falou que você é o cantor perfeito. Isso. Ah, então tá certo. Sim, galera, seu Amar é o melhor. Aqui, ó, vivi o melhor momento de minha vida. Foi mesmo, Roberto. Achei ouro, enriquei, foi tudo aqui, ó. Que eu comprei com o suor do meu trabalho. Aqui, quero criar meus filhos e quero ser feliz, é aqui. Então vai buscar a Cláudia agora? Vou buscar a Cláudia. E o menino. E nós vamos criar nossa família aqui em paz. Longe de tudo, longe do mundo. Longe da maldade do mundo. Parabéns. Conseguiu dar a lojinha de crochê dela? Não, nós vamos vir pra cá, porque a cidade e o mundo é muito cruel. Nós vim pra ficar em paz aqui no campo, no sítio. Roberto, tu sabe onde é que tu tá indo, Roberto? Não, onde é que é aqui? A casa do Chico Bala, depois daquela ponte pra frente. Por isso que aquele carro parou, foi por isso. O Chico Bala morava aqui? Depois da ponte já é terra dele. Não quero ir lá, não. Não, mas vamos ficar de cada ponte. Não, vou ficar de boa. De longe ele é ruim de tiro. Eu vi falar já que ele matou mais de 300 pessoas. Foi mais. Não, não quero ir, não. Vamos voltar. 300 mil, bro. Vou dar ré. Pode ir. Tá de boa.